Olá, amigos, do canal Astrofoto. Boa noite a todos. Tudo bem com vocês? Então, hoje vamos falar então sobre uh, um tema aí bem interessante, que são os uh, equipamentos portáteis. Né? No caso de quiser fazer uma expedição, né, em algum lugar remoto. Mas vamos dando um boa noite aí para o pessoal que está chegando. Luiz Miguel Pombo, lá de Portugal, já está preparando o café. Boa noite. Paulo Roberto Furlan, boa noite. Sigmar Dantas, de Mariápolis, São Paulo. Rafael Amarins, de Barueri. Washington Luiz Camus, boa noite, pessoal. Bruno Melo, Noite Time. Então, pessoal, vamos falar então, como eu estava falando aí, sobre esses equipamentos aí. Que deixam a astrofotografia mais portátil, né? Não é aquela montagem que pesa 50kg Que é obrigado a, a usar em casa Sem assim, poder mexer Que é o meu caso, né? Minha montagem aí pesa 70kg E não consigo levar para lugar nenhum ela Então temos aí várias opções E eu coloquei aí Três ou quatro setups, eu não lembro Com uh, bem especificado Que câmera, qual telescópio ou lente uh, Qual montagem Então tem... Uh, os valores aí também são bem surpreendentes então quem tem, pessoa, quem tem já tem um equipamento portátil aí uh, peça para as esposas e esposas tamparem os ouvidos porque eu vou revelar os valores aí médio e setups então para vocês terem também uma ideia de que às vezes um setup portátil não é sempre o setup mais barato então. Vamos nessa. Chegando aí. certo para todos. Anderson Rodrigues, São Sebastião, São Paulo. Tem bastante gente de São Paulo. Marcelo, grande Marcelão. Buenas noites Carlos César, boa noite a todos. Vamos, vamos indo lá então. Vamos ver então as montagens portáteis. Então, a astrofotografia portátil, né? Deslocar o microfone aqui pro ladinho. Então todo mundo pronto? Vamos nessa. Júlia de Carvalho, buenas. Então essa aqui é uma vai ser uma live bem curtinha, né? Eu tô imaginando aí, ah, acho que meia hora no máximo, tá? Então quais são os pontos positivos de ter um equipamento portátil para astrofotografia? <coughs> o principalmente, né, o, o principal motivo é justamente a mobilidade, né, tu poder fazer uma composição, por exemplo, como as imagens que o Kiko Ferbern faz, que ele usa elementos do fundo para compor a imagem do céu, né, então deixa eu mostrar um exemplo aqui. Então aqui tem dezenas de, de exemplos né, que ele faz, inclusive uh, essas imagens todas que ele fez aqui lá no Chile. Vamos esperar carregar aqui. Esse aqui ele ganhou uma pod inclusive. Olha aí Júpiter e Marte. Na serra... alguma serra aí em São Paulo. Foi selecionado pela NASA. Hein? Então, aqui no Pão de Açúcar, né? a Lua com um eclipse sobre o Pão de Açúcar, a mão do, do deserto. Então, são várias fotos que ele fez justamente por ter um, um equipamento portátil. Né? Ele, por exemplo, nesses encontros brasileiros de astrofotografia, simplesmente pega lá o tripé dele e vai lá no meio do campo, acha lá o objeto. Terrestre que ele quer fazer a composição junto com o objeto celeste, no caso aqui a constelação de Orion se pondo, né? E faz a, essa imagem, faz essa composição justamente aí por ter um equipamento portátil e móvel. Então, equipamento leve, né? A, a, primeira, a primeira regra é ser um equipamento leve, né? Buenas Everton, Eber Sivini Ferreira, boa noite, Isabelle Stout, cheguei, buenas guria. Então primeira, o primeiro quesito é ser leve, para ser móvel, né? O outro ponto positivo é ele não precisa ter eletricidade externa. Então aí tu pode estar tá no meio do nada, lá no, no, no fim de mundo, tu planta lá o teu telescópio, tua montagem lá e faz imagens. Então, essa é um grande ponto positivo. Compacto, tu põe aí uma mochila, duas mochilas no máximo, né? Depende da depende complexidade do setup. Mas normalmente é um equipamento simples, por exemplo, esse aí que o carinha está tá usando é uma câmera e um tripé. Isso aí cabe numa mochila, né? Aqui tá em alta qualidade. Tenta Tenta ver se não tá com a. Um full HD ao teu YouTube, hein, Isabelle? Pô, eu como eu tô de 200mm não consigo nem sair de casa. <laughs> eu sei bem como é que é, já tive um de, de 300mm. <laughs> é por isso que eu construí meu primeiro observatório. O troço era grande demais para poder ficar levando pra dentro para fora de casa, era muito, muito trabalho. É mal passava pelas portas a base do, do, do Obsoniano, né? Então. Além de ser equipamento compacto, tem uma montagem rápida. Mesmo sendo equipamentos uh, até mais complexos, uh, por ter uma alta mobilidade, eles facilitam a montagem. Tá? Então, eu vou mostrar alguns exemplos e vamos discutir quais são as uh, a realidade do que é possível capturar com esses equipamentos, tá? Porque Alguns conseguem ser muito caros, mas nenhum equipamento vai fazer mágica sem saber usar ele. Tá? Nenhum equipamento tu vai uh, montou e ele vai sair fazendo imagem. Tá? Tu vai ter que aprender, a fazer foco, fazer alinhamento polar. Claro, esses equipamentos, os, uh, esses equipamentos portáteis, eles ajudam muito. Existem muitos, muitas facilidades por exemplo o tu faz o alinhamento polar em questão de cinco minutos aí usando o um celular um tablet e, uh, e tem essa essa facilidade toda uh, embarcada né pontos negativos dependência de baterias né pode estar tá lá no no fim do mundo beleza não precisa de eletricidade mas precisa de bateria tá? Então, na verdade, precisa de eletricidade, só que precisa de uma forma compacta de eletricidade, né? As baterias. E se tu não levar baterias extras, baterias suficientes, tu vai simplesmente ficar sem fazer imagem, ou sem fazer a guiagem, ou sem fazer o acompanhamento, né? Então, tem todos esses pontos aí. Tem o um ponto, um ponto uh, mas a maioria dos pontos são pontos positivos em relação aos negativos, né? Tendo aí bateria suficiente, consegue fazer tudo isso tranquilamente, certo? então pessoal, se alguém tiver alguma dúvida no decorrer aí da, da apresentação, pode ir deixando aí no chat. Não se esqueça de deixar aí um, uma curtida no, no vídeo, sempre ajuda, né? Nos algoritmos aí. Então vamos fazer, vamos ver o setup mais simples de todos, que é a DSLR e o tripé fixo. Que que é a su sugestão? A sugestão é assim, o equipamento mais barato possível desse nível. Uma que não tem um i, a lente do kit mesmo de 1855 mm um tripé fixo. Quanto é que sai? De mil a dois mil reais tá nossa é muito não tu vai tu for ver se tu for comprar uma câmera modificada já ela já sai em média mil e reais tá então mais o tripé ah vai pagar aí uns duzentos trezentos reais então eu tô chutando um pouco alto assim digamos conseguir uma câmera um kit completo aí de mil e duzentos mil e reais um um tripé fixo Professor, adquiriu uma que não tem um ir para começar, já consigo? Olha, exatamente o teu exemplo aqui. <laughs> Boa noite. Tem alguém vendendo uma que não tem um i no grupo, baratinha. Ah, é verdade, acho que... Eu não, não lembro o valor exato, mas é algo... 550 reais, alguma coisa assim. Fábio Correia, de Salvador, Bahia. Buenas. Então, esse é o setup mais simples possível, né? Se tu... Se tu não conseguir, não precisa ter nem tripé Se tu colocar numa, a câmera apontada segurar Apoiada numa pedra Numa cadeira, num banco Até no capô do carro eu já fiz foto, né? <laughs> pra foto da Via Láctea Vale a pena modificar? Vale sim Todas essas nebulosas aqui tem, aqui tem muitas nebulosas aqui é a nebulosa do cachimbo né aqui por aqui fica aqui é a nebulosa da lagoa em vez de pegar como manchas brancas vou pegar manchas vermelhas né eu comprei essa que você falou lá no grupo ah <laughs> isso aí foi, falou foi rápido no gatilho né o tracker que uso não requer eletricidade eu tenho um tracker à corda. omega lx2 esse modelo permite uma lente de 50 minutos fazer exposição de até uns 40 a 50 segundos e 135mm até os segundos e bem alinhados. Que show, muito legal. É uma ótima opção aí para exposições curtas, né? Então, o que, que dá para fazer aí com uma DSLR tripé fixo? Dá para fazer Star Trails. Então, obviamente é fácil, só precisa da câmera parada fazendo muitas fotos de longa exposição, né? Minha câmera foi 4K, o tripé foi 800. Ah, já começou aí com uma, uma câmera boa e um tripézão bom, né? Agora o tempo que vive nublado. É, seja bem-vindo à é maldição do telescópio ou da câmera nova. <laughs> Essa é bem conhecida. E aqui, o que, que dá para, que, que tipo dessa imagem aqui, ó. Isso aqui é uma imagem de tripé fixo. Foram 20 frames de 10 segundos com uma lente de 18 milímetros. Essa é a diferença de fazer a modificação. A gente viu aqui nessa imagem anterior, todas as nebulosas elas aparecem brancas. Claro que ela está saturada provavelmente por poluição luminosa, mas aqui no lugar escuro tu vai ver que as nebulosas começam a aparecer. As nebulosas de H alfa, né? as nebulosas vermelhas, começam a ganhar destaque. Por exemplo, aqui bem tênue, temos aqui a galinha correndo, temos aqui a nebulosa da etacarina e ela já começando a aparecer os tons vermelhos, tá? Então, assim, ó, são os detalhes que começam a aparecer com uma câmera modificada. Então, assim, ó, vale a pena modificar uma câmera para fazer imagens, assim de curta exposição com tripé fixo, vale, vale muito a pena. Tá? Opção 2, ou setup, setup, mais dedicado, né? Uma DSLR e um tracker. Uma, usando de novo aí uma Canon T1i, a lente mais barata que existe, que é a lente do kit, um tracker da iOptron, o valor R$ 2.500 a R$ 4.000. o valor já praticamente dobrou, né, do setup anterior. Só que agora tu não está mais limitado a poucos segundos de exposição, né? Porque até então tu estava limitado àquele cálculo, né? Se a câmera não era full frame, tu estava limitado a fazer 300 dividido pela distância focal da tua câmera, da tua lente, em segundos, né? Então, por exemplo se tu está usando a lente do kit de 18mm, 300 dividido por 18, vai fazer frames de 16 segundos no máximo, antes que as estrelas fiquem uh, virem risquinhos, né? em vez de fazer, virarem pontos. Né? Isso por causa da movimentação da Terra. Com um tracker, essa limitação já não existe mais. Pode fazer aí 30, 60 segundos de exposição, só limitado aí pela precisão do teu alinhamento polar. E isso abre um leque de muitas possibilidades da qualidade da imagem, da profundidade da imagem. Olha a diferença que a gente já consegue fazer. Consegue fazer, mesmo com um tracker simples, né? sem guiagem, consegue fazer panoramas grandes da Via Láctea até campos mais estreitos. Aí, por exemplo, aí a nebulosa de Orion com uma. Com uma Objetivo, essa aqui provavelmente uma de 300 ou 400 milímetros, né? Então, com um tracker bem alinhado, consegue fazer alguns frames assim, mais de qualidade. Tá? Leandro é que salve amigos da fotografia em todo mundo, salve! E essa aqui é a diferença aí, novamente, de uma câmera modificada. As nebulosas em H alpha, que são as nebulosas vermelhas, elas começam a aparecer. Nada disso aqui apareceria numa câmera não modificada. Aqui tem as duas nebulosas M16 e M17, aqui tem a nebulosa da lagoa, para aqui tem a nebulosa da... da lagosta e da pata de gato. Aqui tem a. essa aqui é de reflexão, então não, não afeta muito, mas essa nebulosa aqui gigante. É uma nebulosa de H -alpha e ela não apareceria numa câmera não modificada. A câmera que peguei virá com uma lente de 50 mm. Ah, show de bola, 50 mm. Usando o tripé fixo, já, já daria para fazer exposição aí de 6 segundos tranquilamente. Então, pode virar para o céu aí e fazer exposições. E todas essas setups aqui, tu não precisa nenhum controlador. Poderia simplesmente ter um disparador controlando a câmera, programa lá no disparador, ah, eu quero uh, 20, 20 20 imagens de 30 segundos, por exemplo, e o disparador vai fazer esse controle automaticamente, claro, tu não vai ter guiagem, não vai ter essas essas facilidades diferenciadas, né? Se não modificar, mas ao ah, fio tem o mesmo resultado? Não, não tem. É a mesma coisa que um cara cego Uh, usar um binóculo. Então ele, ele vai, mesmo tendo a, a ampliação da, da possibilidade da visão, se ele não consegue ver, não vai ter o que ampliar para ele ver. Então tu tem que ter a possibilidade de enxergar primeiro aquela nebulosa para depois filtrar, porque na verdade o filtro ele só está tá bloqueando. Né? bloqueando a poluição luminosa e deixando aquela onda, aquele comprimento de onda específico da nebulosa passar. Mas se a câmera não está enxergando esse comprimento uh, esse comprimento de, de onda, não não vai fazer diferença nenhuma, né? Então é um saci de patinete, <laughs> saci de patinete. <laughs> Basicamente isso Assiste a live lá Filtros para astrofotografia que tu vai entender Por que que se usa Uma câmera modificada E usar filtros em câmera Modificada é um desperdício Enorme como um saci de patinete Que nem o Everton falou Jorge Oliveira, boa noite pessoal, chegando agora Então eu com Frames curtos né, porque o Tracker não permite guiagem os trackers mais simples não permitem guiagem e a, a duração máxima do teu frame vai ser limitada <coughs> por dois fatores, que é a precisão do teu alinhamento polar e o erro periódico do, do tracker, então o tracker normalmente tem um erro periódico aí não muito grande, mas não se deve usar distâncias focais muito grandes aí porque o erro periódico começa a aparecer e as estrelas vão ficar uh, em formatos de tracinhos, mas não por falta de alinhamento polar, mas porque as engrenagens dele não são tão perfeitamente feitas, eles são feitas aí para ter uma precisão adequada, mas se usado com lentes aí de distância focal mais curta, tipo 200, 300 milímetros no máximo. Passando para um setup aí mais complexo, então, que é a DCLR e uma mini equatorial. No caso, aí já vamos colocar uma Canon T3i, que ela é um pouco melhor, bem melhor, na verdade, que a T1i, porque ela tem o, o LCD escamoteável, tu pode abrir ele e girar. Então, tu não precisa ficar lá embaixo da câmera, numa posição ruim, para poder focalizar ou para ver o que está que acontecendo. Pode simplesmente girar a tela para tu poder enxergar o que está que acontecendo. Uma lente de 200mm f2.8, que é uma lente excelente, uma das melhores para fotografia. Eu acho que só perde para a lente mágica, né? É a Samyang 135F2. Então, usando aí uma montagem, uma Skywatcher AZ GTI. Um mini guider com uma AS 120 para guiagem né? aqui na frente, valor de 10 mil a 13 mil reais. É caro, é caro, mas é o preço, né? Então, assim ó, porque na verdade essa GZ, a ZGTI é uma montagem equatorial, é uma montagem azimutal, na verdade, com uma mudança com a inserção de uma cunha que tu inclina ela. Ela vira uma montagem equatorial. Então, a pequena mudança aí no, no atualização do firmware dela permite que tu use ela em modo equatorial, faça go-to tudo mais, usando até o celular. Então, isso aqui já desbloqueia muitos alvos, muita coisa. Se alguém quiser me dar um presente, um assim, tô aceitando. Olha, eu também tô. <laughs> Porque um, um presentinho aí de 10 a 13 mil reais não, <laughs> não é não é presentinho, né? Então, esse tipo de equipamento ele já desbloqueia. E ele permite duas coisas: Go to, né? Então, tu não precisa. Em todos os equipamentos anteriores, tu precisaria apontar manualmente, né? Saber onde é que o objeto que tu quer fotografar está no céu que para muitas pessoas aí que não conhecem, o céu é um grande problema, né? Esse aqui já é um, um para quem já quer fazer a foto sem se preocupar onde é que tá o objeto, né? Tu simplesmente seleciona lá no catálogo, ele vai lá e aponta sozinho para ti. Então, e o outro detalhe é que essa montagem, a Skywatcher AZ GTI, tu permite, é permitido fazer guiagem, né? Então não tem mais limitação de erro periódico. Uh, se tiver um pouquinho fora o alinhamento polar, a, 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 a guiagem também vai dar conta, claro. Não vai exagerar, não erro alinhamento polar exagerado, erro de alinhamento polar exagerado não vai corrigir. Mas se tiver um pouquinho fora a guiagem corrige. Tá? Então isso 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 já libera muito o potencial de astrofotografias Tipo, não teria limites no caso, né? É só trocar no Celtinha quatro portas. <laughs> no caso, precisa do Celta primeira <laughs> Então, a quantidade. O, o poder que de captura aumenta muito. Então. Olha só o que que é o, o grande passo né, na evolução da qualidade de capturas temos aqui a, a nebulosa da Roseta e a, e a galáxia da an, galáxia de Andrômeda né? os dois feitos aí com DSLR e uma ZGTI então foi desbloqueado aí um potencial enorme só que claro custa, custa caro esse potencial né e ainda temos mais um setup que é mais caro ainda. Mas eu quero falar uma coisinha para vocês antes, tá? Chega aqui comigo. Pessoal, uh, dia 3 de julho. Deixa eu ver aqui se é dia 3 mesmo. 3 de julho. Então é um domingo, vai rolar a terceira turma aí de um, do um workshop de captura e guiagem usando Nina, PHD, SkyTech X, tá? Quem quer aprender a fazer alinhamento polar usando meios eletrônicos, né, tipo câmeras e telescópio, fazer a guiagem, saber o que, que tem de errado na guiagem, como consertar o problema de guiagem, como usar o NINA, como fazer o, o enquadramento pelo NINA, plano de captura e tudo mais, vão fazer então esse workshop. Vai ser três horas, são três horas e meia mais ou menos ele fica gravado, então se no dia tu não conseguir participar, ele fica gravado num link privado do YouTube, que tu pode assistir depois. Então, quem tiver interesse aí, manda um WhatsApp pra mim, que já tá aberto as vagas aí para essa turma do dia 3. Quem não tem meu WhatsApp, manda uma mensagem lá no Instagram do canal Astrofoto. Só procurar no Instagram, canal Astrofoto, enviar uma mensagem lá e aí, compa, estou tá interessado no curso. Beleza. A gente vai, vai conversar. Beleza, então pessoal. Tinha mais um recado. Uh, todos os meus equipamentos queimaram. <laughs> Sério. Meus dois PCs que tinham no observatório queimaram. Meu Raspberry Pi queimou. Eu só tô com Aziera agora. Então vocês vão ter que ter alguma paciência aí para as próximas lives de captura. Porque já, em, já comprei aí um mini PC, tá vindo da China a caminho aí, acho que mais uns 10, 15 dias já chega aí. Então, tá, aqui eu já o próximo, próximo passo é eu é tomar banho de sal grosso aí para não queimar mais nada, né? <laughs> Porque eu tô louco para testar também. Tem equipamento aqui para testar, tem o, o One Step, da One Step Brasil, né? o ESP32, a última versão que eu tô louco para testar. Só que eu tô sem controlador no, no telescópio. Então, uh, então tem paciência que em breve vai estar tá tudo tudo solucionado. Tinha mais um mais um recado. a ah, essa quinta-feira excepcionalmente não vai ter live porque vai ter feriado aqui. Eu gostaria de aproveitar. Então, sexta-feira continua live de melhores imagens da semana, tá? E a uh, na próxima terça, seria nessa quinta, mas na próxima terça vai ter a, a live aí sobre o que, que é a escala da imagem. Todo mundo pergunta assim: tá, ah, mas por que, que tem que ser 2 segundos de arco por pixel? O que, que influencia isso? Blá blá blá. A gente vai falar isso nessa live aí na terça que vem, então. Qual você escolheria para a fotografia? Um SCT de 8 ou um RC de 8? Cara, RC de 8 é fantástico, mas SCT. É complicado de guiar. Porque a uh, SCT de 8 tem 2 metros de distância focal. O RC de 8 tem 1.600. Então, assim, ó, já é um pouco mais fácil de guiar. E a uh, SCT tem a placa corretora frontal. Mas o RC é mais complicado de. Bem mais complicado de. <laughs> mas bem mais complicado mesmo de colimar. Mas como eu estou usando um RC de 8, eu sou meio eu Eu prefiro rc eu, eu gosto do, dos, dos espinhos de difração do rc que são, são muito muito bonitos. deixa eu até mostrar aqui uh, uma fotinha que eu fiz que eu estou usando agora o único setup que sobrou funcionando para mim é uma é um azier né um azier daquela versão antiga mas antigona né deixa eu abrir aqui as imagens que eu fiz então já colimei ele deixa eu trocar aqui para outra para outra outra tela <coughs> então esse é um teste um um frame de teste então eu gosto ainda desses espinhos de difração dos RCs acho muito bonito então pegou bastante detalhes ali pegou até a mãozinha isso aqui é um frame em L tá não é um frame de H-alpha então, dá para pegar muito mais detalhes. Então aqui as Pleiades do Sul também. Tá? Tá bem colimado aí agora, tá? Bonitinho aí o RC, tá rodando legal. Mas tem que, vou ter que esperar um pouco aí para poder ver o céu ao vivo. Então, logo logo vai bombar o galinheiro de novo. Tudo zerado, instalei aterramento só para garantir, né? Ele tava com uma Diferença de potencial de 50 volts entre o neutro e o, e o terra que é absurdo, né? Eu instalei uma vareta aí de 30 a 40 cm de aço e baixou para 10 12 volts a diferença, então tá quase o ideal. Que seria aí poucos volts, né? 4 v uma EQ6 seria o suficiente. É HEQ5 já eu já vi usarem aí com um RC de 8 polegadas, mas bem no limite, bem no limite mesmo. Tá? Ah, outra coisa. Eu gostaria de pedir um favorzão para todos vocês que estão assistindo. O, o algoritmo do YouTube, ele procura algumas coisas para recomendar o vídeo, tá? Ele procura quantidade de pessoas que viram, quantidade de likes e comentários. Então assim, ó, peço um grande favor encarecidamente, todos que assistem, os vídeos aqui no canal Astrofoto, deixa um bacaninha, legal, ok. Qualquer coisa, até um ponto serve de comentário lá no, aqui na seção de comentários, tá? Porque isso faz o vídeo ter mais visibilidade, tem mais alcance, atrai mais pessoas aqui para o canal Astrofoto. Beleza, pessoal? Então, último recado: se tu quiser ser membro do Canal Astrofoto, aí como o pessoal Everton Han e Isabelle Stout. Uh, quem mais Rafael Marins, Sábio Correia, uh, Carlos César, Marcelo Hernandes Então, como ser membro apoiador do Canal Astrofoto, aqui embaixo tem um botão chamado, chamado seja membro, que tu pode ser membro apoiador do Canal Astrofoto. Vai contribuir com um pequeno valor mensal e tu vai ter acesso aí a muitas, muitos benefícios aí diferenciados. Um deles é tem acesso aí ao canal, ao canal Astrofoto VIP, né? Então, acesso ao grupo exclusivo para membros apoiadores do canal. Tem acesso aos vídeos exclusivos para membros. Tem aí uma vez por mês a gente tem a, a live exclusiva para membros. Que todos os membros entram e participam via vídeo para conhecer um ao outro, trocar ideia, tirar dúvidas ao vivo ali, que é o jeito mais rápido de aprender. <laughs> um deles é o. <laughs> Aquele emoji ali, ó. <laughs> bueno, Samuel Maitinho, tudo bem, cara? Então, seja membro, Tem acesso também a vídeos exclusivos. Tem o último que saiu aí, um, um método revolucionário de remoção de ruído no PixInsight. Tá imperdível. E, e também. Uh, tu pode participar aí em lives por exemplo nas lives uh, semanais tu pode entrar como comentarista né depende do nível de tu de apoiador pode entrar como comentarista como em live de captura tu pode entrar compartilhando as capturas tudo mais beleza pessoal então quem quiser contribuir ajudar o canal Astrofoto a crescer e a te ajudar seja membro Boa de caçadores portáteis Buenas Tyson Comentário, pode ser um monte de pontinhos, só não, não comentem bobagem, né? E não é no chat, é no comentário do vídeo, tá? Não é, no, não é aqui na, na barrinha de, de bate-papo, é aqui embaixo nos comentários do vídeo, beleza? Então vamos ver aí o último setup. É o set acho que é o último. Outro. Não, não é o último, é o penúltimo. Pois é... Aqui tá um frio... Uma umidade... Deu dois dias bons... Mas claro... Lua cheia, né? Lua cheia... É tempo bom aqui no Rio Grande do Sul... Infelizmente... Só quando... Só dá... Só dá tempo ruim em lua cheia... Quando tem eclipse... Então vamos aí pro setup número 3... Que é o setup aí... Top da linha, né? Que que é? Um Apo Ascar... 400... De setenta e dois milímetros Uma Ase 2600 Em cima de uma Az GTI Com mini guider e Aze 224. Olha só O valor de vinte e nove A trinta e dois mil reais Isso sem contar O Aze Air Que está aqui em cima, que ele vai somar aí Mais uns dois mil reais, depende da versão dele Tá então, esse aqui é um setup top, topo de linha, que tá no limite já da da, da ZGTI, mas ela consegue levar ainda. Tem os ainda, tem Ascar menor aí, que, que seria mais mais prático, mas eu só queria mostrar, tipo, o, o absurdo dos absurdos dos portáteis, tá? Então, pois é, isso aqui vale. Duas vezes e meia que vale o meu carro. Eu tenho um carro dando nove, É um Vectra, minha banheira aí. <laughs> e vale quase três vezes o valor do meu, da minha banheira. <laughs> Salve, André Gang! É, já tem que trocar no Onix aí. Então, baixem bem o volume aí para as mulheres, para as esposas aí não ouvirem quanto é que pagou no setup. Que não foi 500 reais, Que o amigo estava se desfazendo, né? <laughs> Não compensa mais a Star Adventure 2 No lugar das EGT ah, É 6 por meia dúzia tá? As duas vão fazer aí a mesma coisa Elas têm uh, o payload bem parecido O preço bem parecido E tudo mais tá? Então aqui Tu já está no limite do setup da, da portabilidade Porque aí tu já estaria Bem complicado aí Enchendo duas mochilas E ainda carregando uns contrapeso. Senhor contrapeso, né? É, põe um mute aí pra mulher não ouvir. Então, se ela, se ela desconfiar com o quanto é que tá gastando nessas nessas câmerazinhas vermelhinhas aí que tu disse que pagou 200 reais na internet da China, ela vai pirar. Então, aqui, o céu é o limite, literalmente, né? Porque as, a qualidade das capturas... Aí é outro nível, né? Então, aí temos um exemplo das Played M31 de novo que melhorou muito a qualidade né? em relação a essa, essa aqui que foi feita com a DSLR. Tem, tá mal calibrado. Tem uns, uns, uns anéis de sujeira aqui e tá com pouca cor, né? Então, aqui já tem. Bem mais detalhes, as estrelas bem menores, estamos mostrando aí uma resolução bem maior. Então, esse é esse o objetivo da live de hoje, né? Mesma coisa aquela casa vendo nos Estados Unidos Eu ainda, acho que era fake. Qual casa nos Estados Unidos? Essa vantagem é compatível com a câmera Canon meu d com a lente de 300mm? É, sim, ela é compatível, só que ela custa. 6 mil reais, tá? E onde que se encontra esses equipamentos? Um dos sites que eu posso recomendar é a Photon Astro, né? Photon Astro é o nosso apoiador principal. Vamos lá ver aqui uma montagem a ZGTI, que inclusive tem um review aqui no canal Astrofoto, né? Tem a ZGTI, tem a <coughs> A Star Adventure. Se tiver muita grana aí tem a, a, a AM5, né, que é a nova montagem com a harmonic drive. Mas aqui eu completa ela com tripé e tudo e contrapeso, ela sai 5.400. Tá? Kit de astrofotografia inclui montagem, tripé, cunha, mini pier contrapeso e barra. Então, tudo o que precisa aí para. Basicamente tudo o que tem nessa imagem aqui. Voltando uma. Que postar. Ah, sim, que postar no grupo lá que tinha uma, tinha um puta de um telescópio, uma montagem, uma uma, uma G11 da Astrophysics lá. <laughs> Nossa, cara, lá sim Não dá para dá pra tirar algum valor da casa lá só com a venda aqueles equipamentos. Então, montagem essa aqui. Outra opção seria a Star Adventure, né? Que no final das contas provavelmente vai sair o valor muito próximo. Kit astrofotografia é, sai um pouco, um pouco mais barato. Só que a Star Adventure ela não tem a guiagem, não tem a em declinação, né? Então teria que fazer aí. Não tem nem Go -to, na verdade. Então, nesse caso aí, a... mas ela é muito mais portátil. Mas vamos lá, tem, tem os telescópios também, né? Um dos telescópios mais portáteis é essa lente aqui, a da Ascar FMA 135, que é uma lente 135mm F4.5, que é um apinho, né? Bem pequenininho, tem o Ascar FRA 400, que é um apinho de 72mm, também tem o Sharpstar de 76mm, mas eu acredito que o Ascar ele tem uma. Leve vantagem na qualidade ótica. Tem o menor ainda, né? O Sharp e 61mm. Que é um nosso 355mm. É, acho que ele tem redutor focal já também. É. Vai para e duzentos, Com redutor ele fica F4.5. 275mm, olha só. Então é como se fosse uma lente teleobjetiva aí muito boa. E as câmeras, né? As dedicadas. Que a gente tava vendo. A ASE 294. Nossa, tá em promoção. Opa! Vamos aproveitar que tem promoção lá, pessoal. lá 5.999. A ZWA 294 Color. O imposto pago garantido. Entrega garantida aqui no Brasil. Então, maravilha. Aí é promoção 5.999. Nossa, tá mais barato que algumas câmeras usadas que eu já vi esses dias aí. <laughs> Tinha gente vendendo câmera usada mais caro que isso aí. Ou a 2.600, né? Que é a, o não é o, to, o topo de linha, mas é uma das melhores que tem já no mercado, que eu já usei ela e, nossa, posso dizer que é uma câmera incrivelmente fantástica. Guiderzinho pequenininho, né? Mini guidescope Vamos ver quanto é que tá. Ó. Guider com a ASE 1200 mono, R$ reais Então já dá pra montar o setup. Ó, tem a câmera full frame agora. Essa aqui eu não tinha visto. Essa aqui é, foi adicionada há pouco, eu acho. A ASE 6,200, ó. A ASE full frame mono, R$ 25,500. Vamos ver quanto é que tá a color. Nossa, tem aqui a full frame color. Qual é a resolução dela? 62 megapixels. Meu Deus do céu. E isso aqui dá pra fazer... Dá pra... Nossa, dá pra fazer um... um, um capturar só com bin BIM 2. E ela fica com, com um pixel aí de quase 7... Mais de 7 microns. Nossa, isso aqui fica perfeito para um telescópio grande. Um RC, por exemplo. Um, um SCT. Nossa, sem... sem... Sem UpGlow. Nossa, fantástico equipamento, né? Mas por enquanto vamos sonhar. Lele, gente fina, vem rapidão Então, quem quiser, dar uma olhada lá nos equipamentos da Photon Astro. Tem os, os links o link da Photon Astro na descrição do vídeo. Mas eu posso deixar aqui também o link. Vou largar aqui para vocês no chat para dar uma conferida lá nos equipamentos da Photon Aço que é, é todo equipamento topo de linha zero quilômetro com garantia. Então é isso aí pessoal. Então alguém tem alguma perguntinha? Agora é a hora então. Se alguém tem alguma pergunta possa fazer posso, uh, faça agora então. Não esquecendo, deixa uma curtida no vídeo. Depois, deixa lá um comentário: qualquer coisa, um valeu, um joinha, um ok, ou gostei. Qualquer coisa lá ajuda a visibilidade do vídeo. Beleza, pessoal? Então, dúvidas, mandem dúvidas. Comprei um PC do AliExpress. Deixa eu mostrar pra vocês aqui. É um computadorzinho. Uh, parece um de, de, de computadores de PDV. É um Bilink GK35. Deixa eu pegar aqui. Ó, deixa eu mostrar aqui pra vocês. Então é esse cara aqui, ó. Tem quatro portas USB 3.0. Ele funciona com 12 volts, saída HDMI, porta LAN. Então, é um trocinho aí minúsculo. Então, ele tem aqui uh, 4 GB de RAM. HD... Eu peguei a versão com SSD de 256 GB, 8 GB de RAM DDR3. Então, ele é bem pequenininho, mais ou menos desse tamanho assim. Então, quanto é que tá? Que tá em promoção ainda. Aí 700... Não, ele tá eu paguei, eu paguei menos até. Eu paguei seiscentos e pouco. Não tá mais na promoção. Mas estar tá com 50% de desconto, né? Então, vamos ver se vai se vai rodar, se vai rodar tudo a contento, né? Foto um Astro parcela, bem, bem possível que sim, fala lá com o Lele, cara, a gente fina lá para negociar. Quanto payload aguenta essas montagens? A ah, ZGT aguenta 5 kg. Existe a possibilidade das montagens da Ioptron como a 126 com a bateria externa? Sim, qualquer coisa que saia 12V ela aceita. Eu achava que era pobre, agora tenho certeza. <laughs> Sim, eu ainda tô com a minha Ase 1600 aí de 4 anos atrás. né Anderson, comparsa A montagem que você citou com kit de fotografia seria só para telescópio ou serve para fazer com DSLR? Serve com DSLR. Tom, câmera modificada para foto do dia a dia fica com, com tom avermelhado. Tem como melhorar isso na hora da foto ou só na edição? Tem como melhorar na hora da foto se fizer um, um balanço de branco custom ou se colocar um clip filter com um, um IR block. É tranquilo, existe lá no, no AliExpress. Compra um IR block com clip filter. né? Em relação ao filtro que você disse, usando em câmera Astromod, quais filtros você se referiu? dá uma olhada, tem uma live especialmente sobre filtros chamada filtros para astrofotografia tudo sobre filtros lá do zero tudo que tu precisar, exemplos de uso tem lá tá, então dá uma conferida lá naquela live tem acho que é uns 4, 5 vídeos anteriores ou um pouco mais, não lembro tem tudo que tu precisa saber sobre filtros para astrofotografia com DSLR ou câmera dedicada beleza? então pessoal Vamos ficando por aqui. Espero que tenham gostado aí. Foi uma live um pouquinho mais curta do que o normal, mas é uma ideia aí para ter uma, uma amostragem da, de equipamentos. Claro, é, é o tipo de, de combinação que dá para fazer entre montagem, câmera, lente é praticamente infinito, né? Então eu escolhi aí uns setups bem Uh, bem simples, né? Tipo a ah, câmera e tripé ou câmera e trackerzinho simples, e ainda com uma câmera usada, bem barata, para vocês terem uma ideia de valor baixo que não precisa gastar um caminhão de dinheiro para fazer essa fotografia. Uma câmera usada aí e um tripé já começa a fazer umas astrofotos aí bem interessantes, tá? Então, e lembrar né que não é uma competição, ninguém tá numa corrida para comprar equipamento, tá? Tu tem a vida inteira para comprar, não precisa se desesperar, porque, ah, eu preciso comprar amanhã, preciso comprar depois, tá? Então tem gente que usou, demorou a vida inteira para comprar. Eu, eu adquiri meus equipamentos quando eu tinha 30 e poucos anos. Então, eu tenho 17 anos, tem 21 anos, ah, eu não tenho minha câmera ainda. Cara, vai lá trabalha, junta uma grana. Não, não, não tem pressa, cara. Tem a vida toda pela frente. Tá? Ou se já tem 70 anos e ainda não comprou? Não, agora é a hora de comprar então, né? <laughs> o céu tá lá, ele ele espera, né? Mas vamos, tem que O negócio é praticar. Praticar, praticar, praticar. Ninguém vai aprender fazer a fazer essa fotografia da noite pro dia. Beleza então, pessoal. Então, uma ótima noite a todos, uma boa semana para vocês. Então a gente se vê aí na sexta-feira com a live das melhores imagens da semana. Be Tem que comprar antes do céu ficar cheio de satélite riscando. Não, isso aí sai tudo, com, sai tudo com empilhamento. Nunca tive um, Nunca tive problema. Certo, pessoal? Então, uma boa noite a todos e até mais!